Bom dia, galera. Olha, como eu fiquei devendo um videozinho mostrando corte a vocês, resolvi, em um momento de, sei lá, de tédio, tive essa ideia, né, de gravar o vídeo mostrando o corte da Ninjinha. Mostrar a primeira besteirinha como tá, né? Botei uns slidezinho verde, ó. Vou botar mais detalhes verdes nela, como vocês já perceberam. Protetor de tanque, vou mudar a manete. Mas já tem nego me imitando. Fiquei sabendo que um amigo meu já contou que encontrou uma ninjinha verde, preta, com esses slide verde. Brincadeira, né, velho? E esses refletores verdes também. Igual a minha, diga aí. Galera, é foda. Olha. Saca só. Linda, né? Vamos lá mostrar. Já esquentei ela. Tava esperando ela esquentar para começar a ouvir, para já começar mostrando o roncozinho, que é esse desse WR 30 centímetros que eu comprei o Kleber Atala. Vamos ver como ficou. Para quem comprou uma Ninjinha e teve preguiça de ler o manual, não sei. Quando você ligar a moto, ela vai estar fria, ela vai começar a 2.000 giros. Espera ela ficar em 1, tá vendo? Em 1.000 giros a moto está quente, já você já pode passear com ela de boa. Sempre que ligar a moto, faça isso. Vamos lá. Pelo vídeo, galera. Se gostaram, né, aquela curtida, aquela favoritada para ajudar no canal. E é isso. Tchau.